tornava estado de emergência, Raul hoje, 28 de maio. Rafoim presidente República Francisco Guterres Luolo declara hoje extendetan estado de emergência e loron ruanulu resinualu fulan maiune. E a sexta semana ne pente el centro formação executa decisão na Estados Unidos hoje halau passa revista e área kumoron inian ba movimento comunidade nebe circula ho transporte tem que usa máscara. Comandante Centro Formação Polícia, Superintendente CF Arquimino Ramos Ateden, Polícia continua a usar regras de estado de emergência anterior, onde ela passa a revista também regras de estado de emergência, fase da tolo ninian, governo será o que for saiba público. Estado de emergência, né, se existe na FATE, não é bem justo para todo, tanto funcionário que lá funcionário, né, obrigatório, tem que usar máscara. Né, regras da Organização de Saúde Mundial Fosayona, Ministério da Saúde avisa o BEIC. Neve atividade regular na LAO, distância física se existe na FATE, máscara se utiliza na FATE. Neve polícia, rei da neve maca la compre, atete. E larona, a me. Hala processo, né? Também é crime de desobediência. Quando lá obedece a ordem à autoridade pública, é crime. E a passar vista, né? Pentelmos prende motorizada, balo, nebe macla uja sapa matrícula, não la ihes pelo. Napoleão Xavier, Juvial da Costa, GMN.